qual o risco que nós queremos assumir para que nossas necessidades sejam atingidas de uma forma mais barata? Nós todos, muitas vezes, vivemos numa espécie de dependência tecnológica, mas também vivemos numa cultura da urgência, em que tudo é urgente. Mas há uma diferença entre o urgente e o importante. Quando tudo é urgente, nada é importante. Faço parte daqueles que tiveram imenso entusiasmo com tudo que era chamado de economia do compartilhamento, e eu constato que essa economia do compartilhamento se converteu no seu contrário. I think this is the story of most technological changes, and I think that something like the gig economy and the sharing economy started out as something that was socially beneficial to a mass of a population that was being really starved of economic possibilities. Again, it's got corrupted and monopolized, and Google and all the other people get all of the profit. Quando eu fiz o curso de serviços domésticos, eu comecei pelo aplicativo, que é essa agência, né, que eu tive uma oportunidade. Foi muito bom no começo, e quando estava terminando a turma, aí a agência mandava um funcionário ficar lá e fazer o cadastro. Então a professora já passava tudo, perfil, qual o aluno melhor, que é aquele que realmente ia levar a sério. E foi assim que eu conheci esse aplicativo e me cadastrei. Então, antes não era a diarista que corria atrás da agência, era a agência que corria atrás do profissional. Hoje mudou. No começo, dava para pagar minhas contas, porque 4 horas eram R$ 88,00. Até um ano estava muito bom. O último sábado do Natal, eu aceitei uma diária. Estava lá 4 horas. Eu falei, 4 horinhas, então vou, né? Tá pouco, mas eu vou. E a cliente me perguntou, quanto você ganha nessa diária de 4 horas? Eu falei, R$ 74. Ela falou, não acredito. Você acredita que a agência me cobrou R$ 180 porque é Natal e é sábado, e eu peço o serviço na semana, é R$ 120, 4 horas. E não me repassaram esse valor, que cobrou a mais da cliente. Então, assim, eu não gostei, foi uma coisa assim, foi me desanimando, foi isso. Porque caiu muito o valor e aumentou o serviço. Há 10, 15 anos atrás, tinha muitas empresas de motoboy. É express que a gente fala, né? Empresas sérias restaram poucas. Com a chegada dos aplicativos, eu ouvia dizer na rua que era muito bom, porque você ganhava relativamente um pouco a mais do que você ganhava na express. Então, a facilidade do aplicativo foi essa. Que você, na rua, no lugar que você tivesse, iria tocar uma corrida mais próximo de você. Mas tem um pressuposto aí de que você, pro aplicativo, você é considerado autônomo. Então, se você sua moto fosse furtada, se você sofresse um acidente, se você for roubado na rua, é tudo por sua conta.
What all these companies want to argue is that they are just connecting two entities, customers and providers. These companies that call themselves platform companies, central to their survival in the way that they have conceived of themselves is to argue that they are not businesses that have employees. They are not businesses that can be regulated by the state for privacy purposes. They are not businesses that owe any data transparency to the state. They are just intermediaries. And it's a really clever legal argument, but it is essentially just rhetoric. Ao invés de contratar aqueles trabalhadores, elas vão vender a ideia de que esses trabalhadores são clientes delas, no sentido de que ela estaria alugando o aplicativo para eles ou dando oportunidade a que eles usassem esses aplicativos. E o que elas recebem, o lucro delas, vem do aluguel ou da participação desses trabalhadores no uso desse aplicativo. Então é uma inversão completa aí do processo real que se estabelece. Vamos, meu filho, toca uma. A partir do momento que o aplicativo coloca o preço e cobra o que quer do cliente e te repassa a porcentagem que ele acha que é o certo para o motoboy, você deixa de ser autônomo. Quanto à liberdade de você pegar a corrida ou não, isso aí é discutível. Eu acho que nós não temos a liberdade, porque eu, como só dependo do aplicativo, eu tenho que ficar com ele ligado de manhã até a meia-noite para fazer o delivery, para fazer meu salário. Boa noite, amigão. É comida pro Caio do apartamento 61. O preço é estipulado pelo próprio algoritmo. A forma de realizar o trabalho é pelo algoritmo. Os clientes são entregues pelo algoritmo. Tudo sai pelo algoritmo. Então, não há liberdade. Essa narrativa de que elas só são as proprietárias dos algoritmos, é uma narrativa do interesse dela também. Ela está disposta a fazer esse enfrentamento. Por quê? Porque ao dizer que ela só é a proprietária, ela se exime, por definição, de outras responsabilidades. Em particular, estamos falando aqui no caso concreto, do processo de regulação do trabalho. Com as tecnologias, tudo está para sempre registrado. Tudo, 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 tudo. Quantas horas determinado motorista dirigiu para determinado aplicativo? Está registrado para sempre. Para sempre. Do ponto de vista técnico, nunca foi tão fácil regular o trabalho. Do ponto de vista político, talvez nunca tenha sido tão difícil, mas do ponto de vista técnico, nunca foi tão fácil. Since the 1970s, we've seen companies shed their role as direct employers to drive down costs. So instead of employing a large number of workers within a particular business and being responsible to and for those workers, companies have subcontracted their work to smaller businesses or outsourced it to individual contractors. Now, once you compress the incentives from the top... And to some degree, I see the neoliberal move as being an answer to what the 68 movement was about, which was about individual liberty and freedom. The 68 movement was also about social justice, but basically the corporations said, you forget social justice, we'll give you the freedom, it'll be freedom in the marketplace, and then you start to get competition in the marketplace between workers and between everybody, and then they kind of introduced the idea that you are an entrepreneur in the construction of your own human capital. So we get this human capital theory, which starts to become dominant as a political strategy. Platforms use that rhetoric to encompass the sort of language of counterculture from the 70s with, you know, other companies too, right? Like Apple Think Different and, you know, other campaigns, sort of really trying to associate themselves with 1970s counterculture. And when in fact, of course, you know, it's just about selling a service, a commercial service. Quase todas as plataformas colocam, seja o seu próprio chefe. Então, o sucesso ou o insucesso do seu empreendimento é a sua responsabilidade. A ideia de que esses trabalhadores são empresários
só pode ser uma falácia cínica, né? Porque o empresário, o empreendedor, não é simplesmente aquilo, aquele que assume os riscos daquilo que faz. O empresário, o empreendedor, é aquilo que traz para a sociedade algum tipo de novidade em função do seu talento e da sua disposição a correr riscos. I want to point out that it is not a coincidence that these companies ascended and got all of their venture capital funding in the aftermath of the Great Recession. In which people lost their jobs, not just here in the United States, but all over the world. So in the beginning, this was very much about a genuine sharing economy, but then the logic of venture capital played out, right? And then you had the financial crisis, which really helped these platforms to find workers that were willing to work for, you know, very little money and also give up their worker rights that came with employment, right? So to switch to become freelancers, independent contractors. Toda plataforma, ela para funcionar, ela tem que ter uma multitude. Ela tem que ter um número gigantesco de trabalhadores que vão se revezando no trabalho. Então, essa flexibilidade só é possível em momentos de desemprego e ela só é real quando existe essa multitude. O fenômeno mais importante da organização do processo de trabalho hoje, ele pode ser caracterizado pela expressão dualização. Você tem uma discrepância muito grande entre os engenheiros, os que desenvolvem essas plataformas, alimentam essas plataformas, os que estão, os advogados para defender essas plataformas, né, os economistas que organizam essas plataformas, que estão na direção disso, e os trabalhadores digitais que têm uma remuneração muito menor. O que nós estamos vendo hoje é uma participação cada vez maior do trabalho precarizado, em que as pessoas não têm qualquer tipo de garantia, em que o risco é totalmente do trabalhador e em que essas plataformas acumulam um grau de riqueza imenso. Poderia ser qualquer um de nós, né? Eu tava em serviço, inclusive. Poderia ter pego essa corrida. E o motorista do aplicativo Uber foi morto a facadas nesse fim de semana em Londrina. Este já é o terceiro caso de motorista do aplicativo que é morto no Paraná em menos de 2 semanas. Eu parei o carro bem aqui próximo. A ambulância já estava posicionada ali, ele já estava em atendimento. O carro do Vanderlei, ele estava parado, é um Gol branco, estava parado próximo aqui da lombada. E mais à frente tinha os carros de polícia e a mancha de sangue, uma poça de sangue junto com a camiseta que já tinha sido rasgada para fazer o atendimento. Eu perguntava o que tinha acontecido, eles só falavam, ah, é Uber. O Uber foi morto aqui no local. Todos os dias, quando eu levanto, começo a dirigir, eu falo, meu Deus, me guarda, né? Porque a segurança é primordial pra gente. Grandes cidades já aconteciam muito, assaltos, e Londrina, até então, a gente não tinha registros disso, né?
Após aí a informação da morte do Vanderlei, a gente começou a se mobilizar pelas redes sociais mesmo. Pedimos o apoio para poder comparecer no velório, desde o velório, para dar o apoio, esse apoio à família. E fizemos aí uma carreata em direção ao enterro e também, posterior a isso, em direção ao escritório do aplicativo aqui na cidade. Foi um verdadeiro buzinaço assim, na cidade. Paramos realmente o trânsito em prol desse ocorrido. Ei, dona! Oi. Tranquilo? Tudo bem? Depois da morte do cara lá, eu fiquei com medo. Fiquei cabreiro. Ah, não dá, né? Bom dia. E aí, doutor? Bonzinho? Roberto, esse é o Alex. Em menos de 20 dias, você ter duas mortes, realmente foge um pouco da realidade que a gente estava vivendo nesses 1 ano e 7 meses que a gente estava aqui. Comecei, cara, no primeiro dia do Uber em Londrina. Foi no dia 16 de agosto de 2016, né? Naquela época, logo lá no começo, a gente fazia R$200 em poucas horas. Hoje, para você fazer R$200, você tem que trabalhar 8, 10 horas, dependendo do dia ou mais. Esse boom de motorista que deu quando iniciou, né? Que todo mundo não pensava nessa parte dos riscos. Todo mundo só pensava no dinheiro que ganhava. Só a parte boa. Né? Aí essa despesa que você tem de seguro, né? Por tua conta, mecânica e tudo mais. E o risco que você tá correndo. Eu dirigindo, eu nunca fui assaltado. Dirigindo, eu fui chegando em casa. Eu tinha acabado, tava com R$500. Tava um iPhone, levou tudo. Chegando em casa, inclusive. Mas daí o aplicativo te ressarciu. Ah, ressarciu. Tô esperando até hoje. Depois de 6 meses trabalhando no Uber, eu aprendi. Falei, não, é cada um por si, que Deus ajude a gente a não morrer, né? Porque o risco é diário, as situações são críticas, os benefícios pro usuário é muito maior que o benefício pros motoristas que estão todo dia na luta ali, todo dia, na, né? Fora que se você não tiver um seguro também, você tá arriscado a qualquer momento você sair e não voltar pra casa, né? Seguro? Como assim seguro? Seguro da moto, por exemplo. Não faz seguro da moto. Não faz seguro da moto. Cara, ó, falar pra você. O cara fazer seguro de moto, pagar internet, pagar gasolina, manutenção da moto, não dá, cara. Eita. Um cara me fechou, eu bati a moto, quebrei a perna. Eu tô indo pro hospital das clínicas. Esse lado aí que furou a tampa do motor foi o lado que quebrou a perna, mano. Que é foda, na hora você nem pensa, mano. Foi tão rápido que... Senão eu tinha levantado a perna. É assim, parça, quando você for bater no carro, nunca tenta tirar do carro. Porque você vai pegar sua perna. Quando for assim, você dá no meio logo. Vai lá, dá no meio. Bate e vai pra frente. Aí você quebra o vidro do cara e dá um prejuízo a mais pra ele. E não se quebra tanto. Entendeu? Toda vez que eu caio agora, moleque, às vezes eu tento pensar, né? Quando eu vou bater, eu falo, mano, minha perna. Dou de frente, se jogo no chão, pulo. Segundo o que me falaram, provavelmente vai dar PT na moto. E aí quem vai me pagar... O seguro do rapaz, né? Que graças a Deus ele tinha seguro. Se ele não tivesse, eu ia ter que dar um jeito e pro ela pra andar. Se não tivesse muito ruim, né? Ou então pegava em DPS e comprava outra moto. Mãe, tem que tirar o sofá daí. A minha vida inteira praticamente foi trabalhar em metalúrgica. Entendeu? Aí depois disso daí, que tava difícil o emprego, aí eu parti para os aplicativos, pizzaria, aplicativo. Para mim, trabalhar em indústria é muito bom, né? E agora trabalhar em pizzaria ou aplicativo já é mais complicado por causa de... Não tem estabilidade, né? Você pode até ganha mais. Mas não tem estabilidade, você corre muito perigo. Fica complicado trabalhar. Uma sala, uma cozinha,
dois quartos e dois banheiros. Eles não calculam tamanho. Eles não calculam se você vai chegar na casa, uma pia está até um teto de louça, como eu já peguei. Ele não calcula se tem pessoas, são desorganizadas. Você não consegue limpar o chão se não tirar aquela monte de brinquedo, monte de roupa, monte de sapato, né? Não tem. Então você já perdeu meia hora, 40 minutos só juntando coisa. E trabalha de graça. Tem profissional que fala, eu não vou trabalhar de graça, então azar, não vou limpar. Mas tem profissional que pensa nela, fala assim, eu não posso queimar a minha imagem. Né? Eu vou limpar, vou trabalhar meia hora de graça, vou trabalhar uma hora de graça. Eu recebo pouco, mas um outro colega ainda recebe menos. Então eu aceito piores condições de trabalho porque ainda tenho um emprego. Esse discurso é plenamente ideológico e ele é bem construído. Ele é construído porque ele cola melhor qualquer trabalho do que nenhum trabalho. E depois chega-se a um ponto em que eu vou quase ter de pagar para conseguir trabalhar. E é uma espiral descendente que me assusta. Eu, logo no terceiro dia, eu comecei no dia 17 de setembro a dirigir. Ia ter um show na cidade, um grande show na cidade. Eu trabalhei na sexta, foi muito bom. Naquela noite eu fiz R$700 aquela noite. Foi assim, em questão de menos de 8 horas, você conseguir levantar um dinheiro. Nessa magnitude, você não é qualquer lugar, qualquer emprego que você consegue, né? E aí naquela noite, 6 horas da manhã, eu entro numa rua e aí eu tenho a infelicidade, já no segundo pro terceiro dia, de entrar numa rua e o meu carro entrou dentro de uma vala, de um buraco, quebrou a embreagem. R$800. Ou seja, o que eu tinha ganho naquela noite foi insuficiente até para eu pagar todo o conserto desse carro, né? Vai pegar todo mundo de alguma forma, né? E tá subindo o lodo de baixo para cima. Quem conseguiu juntar mais dinheiro e tá mais em cima vai, em teoria, não vai chegar nele o lodo. A única coisa que eu fiz é que eu me expus antes a um sistema de precarização que eu acho que está começando a iniciar de uma forma mais democrática no Brasil, né? A grande democratização desses últimos períodos está saindo na precarização do trabalho, na precarização das condições de vida. Eu sou do interior de São Paulo, vim para São Paulo para fazer faculdade, vim estudar publicidade, propaganda, na USP, passei, tinha 20 anos de idade, era o dia da matrícula, era o dia do meu aniversário de 20 anos. E com o tempo fui indo para a área de produção de vídeo, produção de TV. Eu me vi com pouco trampo de produção, porque eu era freelancer, num cenário que pouca gente estava filmando, e precisando pagar aluguel, sabendo que eu ia continuar em São Paulo. E foi assim que, sem grana e prestes a ter que se sentir derrotado, voltar para casa da mãe no interior, porque estava sem grana e sem trampo, um amigo meu me ofereceu um carro que estava parado e falou, cara, a galera tá fazendo Uber já há um tempo aí. Fui consciente que não ia ganhar dinheiro, mas pelo menos ia girar dinheiro para eu me manter esse tempo aqui. O meu início era de muita tensão, assim. Colocava o dobro de pressão sobre o volante. Se eu batesse o carro que eu dirijo, o meu carro, né, eu arcaria com essas responsabilidades. Assim. Ter essa noção de princípio foi, para mim, foi meio aterrorizante, assim, de chegar em casa depois de dirigir umas 10 horas e lembro de dormir e acordar com sonhos ou coisas que eram entrando num poste, atropelando alguém, tipo assim, um sonho em movimento. Assim. No resto do mundo existe uma certa maturidade maior com o momento desses aplicativos e do serviço prestado. Lá fora era tão óbvio que era um serviço, uma relação de trabalho precarizada antes de um serviço diferente. Aqui é justamente o contrário, é visto como um serviço diferente. No Brasil é normalizado alguém se ferrar para ser
dentro de qualquer relação de trabalho. A gente aprende isso dentro de casa com a dependência de empregada. Então esse modelo que a gente chama de uberização, né, que muita gente tem chamado de uberização, ele entra também num circuito que não é só um circuito da classe trabalhadora mais precarizada, que sempre teve uma ausência de direitos trabalhistas sociais, mas abre um buraco maior entre a classe média também, né, entre trabalhadores criativos, né, a gente vai pensar setor de comunicação, principalmente, abre uma brecha de ausência de direitos que antes não existia. And of course, for somebody who works for 10 hours a day for a company and has this sort of algorithmic boss that directs their daily movements, this is, I think, pretty obviously employment, but the gig economy has many shades of gray, right? So that makes the whole perception of these platforms very different. Frango congelado Bonsans, aquilo, R$ 4,89. Leite em pó Ninho instantâneo integral, lata 400 gramas, R$ 9,49. Eu sempre trabalhei com locução e música. É um mercado muito difícil, cara. Né? Não é impossível, mas é difícil, porque tem muita gente. Hoje, se você compra um microfone USB e tem um notebook, você virou um locutor. Segunda-feira, terça-feira. No começo você perde pra ganhar. Então a gente começou com um valor simbólico. Vamos fazer por R$25, lá R$30 uma locução. Eu sou a voz do seu candidato a deputado. Vote na coligação Amigo. Sim, meu trabalho sempre foi captar clientes pelas redes sociais. Antes disso, eu enviava e-mail. Ia na busca ali, procurava produtora de vídeo, produtora de áudio, gravava meu portfólio e mandava. Automaticamente foram surgindo os aplicativos, né, as plataformas. Onde você posta seu portfólio e também vem um monte de gente, então você tem muita concorrência ali. Então, em plataformas americanas ou brasileiras é sempre assim. Você grava o quê? Quantas palavras? Quanto tempo de áudio por tanto? Né? Então, umas já pré-determinam. Ó, é R$20, você vai gravar o que você quiser. Tipo assim, eu faço tal coisa por R$20. Entrei, me inscrevi, deixei lá meu portfólio, tive trabalho sim. Mas o que assusta a gente, de fato, assim, para quem é iniciante, são as taxas absurdas que eles tiram da gente, né? E fora que você tem um valor mínimo para poder sacar. Então, se você fez um trabalhozinho lá, até você conseguir um outro, que nem quem já é conhecido no mercado, torna-se fácil, porque você pega um aqui hoje, amanhã você pega outro, depois de amanhã você pega outro. Quando você não é conhecido, você vai pegar um hoje, daqui um mês, daqui dois, daqui três. Então, assim, o meu primeiro trabalho eu só consegui receber depois de 3 meses. E eu falava assim, eu tenho dinheiro lá, mas eu não posso sacar. Eu já levei calote por conta disso, de você gravar e os caras somem. Eu gravei, olha, você grava isso, ainda pede refação, né, que a gente chama de refação. Oh, isso que não gostei, beleza, aí você faz desse jeito? Fiz, mandei. Aí a pessoa desativa perfil, some, por R$50, por R$100. É uma coisa boba, né? Mas é corriqueiro para quem trabalha com locução, com a voz. Quem trabalha como freelancer, é bem corriqueiro isso, né? Planos a partir de R$59,90 mensais. Não fique de fora dessa. Compre agora! Viver mesmo dessas plataformas onde tem as vozes da gente cadastradas é quase impossível, né? Porque os valores, pela concorrência mesmo, os valores acabam sendo ofertados bem menos, né? Então não dá para você falar assim, não, eu vou viver apenas dessas plataformas. Não dá. É de cliente que você captou ali, que ele te descobre fora delas e fala, ó, eu gostei do seu trabalho, a gente vai continuar, mas fora da plataforma. Você quer que coloque a trilha, manda só off para você? Como que você quer isso? De 4 anos para cá, eu tenho uma carta de clientes que eu consigo viver. Então eu estou aproveitando esse barco que está andando e eu estou indo, tá bem.
Tô vivendo uma realidade totalmente diferente do Renilson. Pensa numa pessoa que, às vezes, não consegue atingir um salário mínimo por mês. Essa pessoa. Que frustração, às vezes, é você abrir um e-mail e não ver um pedido de trabalho, ou você pegar no seu celular e não ter nenhuma ligação, ou não ter algum pedido pelo WhatsApp. É frustrante, é. Mas eu acredito, assim, a partir do momento em que você acredita no seu potencial e que você acredita no seu sonho, e você tem quem te ajude a te sustentar, a te bancar por determinado período, eu acho que vale a pena. So there's all these sort of, you know, hope labor in very many different ways in which that is framed. You see it in the fashion industry, right, where people aren't really paid in dollars, but with vouchers for fashion outlets, right? So then you can wear these like thousands of dollars of worth of clothes, but you don't have a way of paying your rent. It's of course very strong in the writing profession, where people are constantly supposedly paid in exposure. O trabalho, quer queiramos, quer não, não é apenas uma forma de remuneração, muitas vezes é uma forma de estar na sociedade. E há uma autora, já falecida, a Vivian Forrester, que tinha um livro que era O Horror Económico e que abordava, pior do que ser explorado, é a ausência de qualquer exploração. Não sei se quem está a trabalhar naquelas atividades em que não está a receber absolutamente nada está à procura de emprego, e então, enquanto está à procura de emprego, vai tentando fazer a gig economy, não é? A economia de bico para tentar obter alguma situação, mas muitas vezes é uma forma também de realização pessoal, mesmo que não recebam absolutamente nada. É, na hora, com certeza, veio o dinheiro. Primeira, pum, dinheiro, legal. Pô, mas é gol, pô, gosto também. Pô, é esporte, legal. Entretenimento, não tem, eu tava fazendo academia, musculação, então já vamos correr no campo. Ah, entendeu, Silas? Tá tranquilo, pô. Não, sem problema, já tô a caminho aí do campo. E a gente vê isso na hora. Esquenta a cabeça, não. Tá, obrigado pela atenção. Até daqui a pouco. A gente se vê em campo, pô. Como já tinha um Uber, tinha 99 táxi na época, já tava estourando as startups no mercado. E aí falei, legal. Eu fiz o meu cadastro no site beta deles na época, e em junho de 2016, e aí em agosto, no mês do meu aniversário, os caras lançaram o aplicativo. Primeira novidade que é bacana, que quando chega uma convocação para você, você não escuta o alarme do seu celular normal, é um árbitro apitando no seu celular. Pum, você pega a convocação, e aí ela tá, aí tem o nome da arena, o endereço, a rua, o bairro, o horário, quanto tempo de jogo, que é 60 minutos, 90 minutos e 120 minutos. E aí embaixo vem os quadradinhos. Aceitar ou recusar. O dono do aplicativo fala, ele põe todos os vídeos dele. Não é uma forma de renda principal. Ou por enquanto não faz como principal, é só um bico. Então, legal. Tem que encarar por enquanto, claro, que ainda não estourou, né? Óbvio que o Uber, quando lançou, estourou muito rápido. O goleiro de aluguel tá ainda num sapatinho, mas uma hora chega, né? Tô acreditando nisso. Mineiro consegue afastar o perigo, bateu pro gol! Goleiro! A torcida segura! A torcida segura! Tudo que é excesso na vida é ruim, né? Então você tá trabalhando, o cara tá lá envolvido, não pega nenhuma convocação, quando pega, cancela a presença, porque não viu o horário, não viu o endereço direito. A inteligência artificial do aplicativo já entende que você não tá pegando convocação, então vão enxugar mais ele, entendeu? Quer dizer, a convocação, quando ela vem, ela abre primeiro pro pessoal que tá entre os 15 primeiros, depois que vai abrir pra mim, entendeu? É um jeito de peneirar. São políticas, né? Ética. Agora, Lagoas! Ficar entre os 10, 5 primeiro é bacana,
o aplicativo vai te dar mais preferência. Também tem premiação do aplicativo, os clientes que você viu lá na fanpage do Face. Tem uma topper da luva, tem camiseta aquela de, que não sei se você viu, não, o moleque não viu. O outro goleiro que faltou hoje tem a camisa de número 100, que é o número de jogo que você tem, uma camisa que você ganha. Então você tem uma segunda camiseta que você pode deixar uma lavando e vincar outra, entendeu? Então tem motivação pra caramba no aplicativo. Esse sistema de bônus e de benefícios, né, que eles falam que dão para os motoboys, o cara ele vai correr mais, ele vai infringir as leis de trânsito, porque ele está atrás do seu sustento, né, e ele fica com aquilo na cabeça. Who is liable? Is it the low-income worker who has such shallow pockets? In San Francisco, it was a little girl who was killed on the street by an Uber driver. The family wants to hold someone liable. Who do we hold liable? Do we hold the Uber driver liable? Is he an independent contractor? And Uber's position has been, we are not liable, despite the fact that we have the large pockets, despite the fact that we control everything, despite the fact that we, if it were not for us, this would not have happened. Por isso que fala que a tecnologia é bom e é ruim ao mesmo tempo. Ele tá lá com a cara no smartphone, no aplicativo, meu, a minha meta, eu vou bater, é tantos reais por dia, eu preciso desse bônus porque a minha família precisa, porque eu preciso trabalhar mais para ganhar mais, né? É complicado, velho, isso aí acaba prejudicando, principalmente a categoria que é para-choque o dia inteiro em cima de uma moto. No fim das contas, a gamificação, que é um conceito que vem com força agora, não é necessariamente uma coisa nova, mas é uma coisa que é potencializada com as tecnologias de informação e comunicação. Um exemplo bobo, né, mas do funcionário do mês, né, quer dizer, você estimula uma competição para as pessoas baterem a meta, elas nem percebem que estão competindo entre si para bater a meta necessariamente para aumentarem sua produtividade, mas elas se inserem nesse jogo. E ao se inserir nesse jogo, acabam contribuindo para uma produção extra, né, dessa empresa. I think it was just a couple of years ago, or maybe even last year, when the New York Times came out with this amazing investigative piece in which they found that Uber actually had hired psychologists to work alongside their engineers to make to work through human desire and human behavior to make it so that drivers worked longer and harder. I've certainly talked to workers who say to me things like, it's like a game, or it's like hunting, or it's like gambling. Esse engajamento subjetivo, né, que pode ser positivo no sentido de os trabalhadores se identificarem mais com o trabalho que estão realizando, terem menos sofrimento na realização desse trabalho, né, tem como consequência extensão de jornada de trabalho, né? Quer dizer, o fato de trabalhadores deixarem de cobrar horas extras, né? But actually using what we know about the human brain to make drivers feel sort of addicted, to make them need or want to continue playing. A cultura do Vale do Silício é uma cultura de alta competição, de trabalho intenso acima de qualquer coisa, e você transferir isso para a base da pirâmide da economia digital é de uma crueldade, mas é exatamente isso que está acontecendo.
numa condição, e isso é que é grave e perigoso, numa condição em que esse trabalhador, em vez de ele fazer parte de uma economia colaborativa e ter o sentimento de que ele é parte de um processo de colaboração social, o sentimento dele só pode ser um sentimento cada vez mais individualista. Nesse sentido, você introjeta nos trabalhadores um sentimento de empresa de si mesmo em concorrência com os outros trabalhadores e não de iguais que juntos podem se fortalecer. A gente fala muito sobre isso entre nós na rua, né? Eu acho que até se criou uma divisão na categoria, né? E aí se criou meio que uma ostentação de valores, de quanto ganha, de quanto deixa de ganhar, né? Que é uma coisa, ao meu ver, até desnecessária, porque eu falo pelo que eu vejo, pelo que eu passo na rua. É tudo meio nebuloso nessa situação de direcionamento de corridas, mesmo porque, como eu não tenho acesso ao sistema, eu não tenho como provar. E em toda empresa, a gente chama, acaba até chamando de peixe. Peixe é aquela pessoa que tem favorecimento em algumas situações dentro da empresa, ou porque ele puxa o saco da empresa, ou porque ele faz propaganda para o aplicativo, ou porque ele fez o determinado número de corridas para ganhar uma jaqueta, um capacete, ou um bônus de Natal. Olha o que o papai do céu me deu aí, ó. Olha aí, ó. Vou bater 220, sair de casa praticamente uma hora. Isso é meio estranho aí, né, cara? Se tem tanto serviço aí, pelo menos 50% desse efetivo aí tinha que estar com a mesma coisa ou até mais, né? Eu não acho legal isso. Agora, se você tá num grupo em que os caras gostam de ostentar, um quer botar que faz mais que o outro, beleza. E tá tendo briga no grupo, é? É mesmo? É mesmo? É briga, é? Ninguém aqui é privilegiado, só que a gente insiste. Conseguimos fazer nossa meta sim, de boa não digo. Tem que trabalhar mesmo, não é fácil. Então, isso chama-se determinação. É, os caras pensam no aqui e agora, né? Só que acidente não acontece em poste, né? E se o cara tiver um acidente e tiver que ficar em casa uns meses? Acontece pouco, inclusive, vocês estão pegando um acontecimento. Então, de vez em quando, ele faz essa verificação de segurança pelo próprio aplicativo, ele pede para você tirar uma foto em tempo real ali, e ele vai entender que é você que está dentro, está disponível ali no aplicativo para pegar novas corridas. The company knows everything. They know where you are. You know, they might even be able to see you through your smartphone. They know everything about the customer and you know nothing. Absolutely nothing. You know nothing about the customer. You don't even know where the customer wants to go until you pick up the customer. Your power is so limited in the workplace, both because you're atomized, because there's no boss for you to physically talk to and negotiate with, and because they withhold all of the information through their technology. Oi, boa tarde.
Estou chegando aqui para aula com a aluna Gabriela, com 10 minutos de antecedência. Finalizando a aula, envio o relatório para vocês, ok? A primeira oportunidade que apareceu foi essa, dessa plataforma, né? Foi uma maneira de eu adquirir mais experiência com aulas, ainda que não fosse em sala de aula, mas com aulas particulares. A plataforma não exigia uma grande experiência anterior, mas como eu estava em busca de oportunidades na educação, ali era uma oportunidade de eu fazer currículo também, né? Sou professor Jean, eu vim para aula de geografia. Pode entrar. Licença. Como é que acontece na prática? Então chega a mensagem e fala: oi Jean, nós temos aqui uma aula para você dar na terça-feira, 2 horas de aula de geografia para um aluno tal que mora no endereço X. Você quer pegar? E aí você pode pegar ou não. Olha o relevo aqui, sofrendo aqui o impacto, né, dessa força aqui, né, entre uma placa e outra. Não existe esse nível de transparência já colocada, né, quando eles vão te contratar, eles falarem: olha, nós recebemos tanto e fica tanto com o professor. E eu confesso que eu nunca me senti também à vontade para perguntar. Nessa plataforma digital que eu dou aulas, que são no mínimo 2 horas por R$60, né, as 2 aulas, nós estamos custeando o nosso transporte, nossa alimentação, e nós que temos que oferecer todas as ferramentas de trabalho também, incluindo material didático, né? Então isso acaba remunerando tudo. Inclusive também, se o aluno for fazer exercícios em casa, a gente for corrigir, está tudo dentro desse pacote. O que a plataforma em geral oferece é esse sistema online para você relatar depois como é que foi a aula e ali ficar padronizado, né? E o próprio aluno, os pais do aluno vão relatar para o empregador se ele gostou ou não, né? E isso vai montando, de certa forma, um ranqueamento, vamos dizer assim, né? O professor que é aquele pau para toda obra, aquele professor que pega aula em cima da hora, o professor que vai dar aula longe, ele sempre vai ser bem avaliado. A partir dessa massa de reviews que as pessoas vão produzindo, que se constroem os mecanismos de controle desses trabalhadores também. E elas nem percebem que estão fazendo isso, né? Que estão trabalhando de graça para essa empresa, para esse aplicativo. São milhões de gerentes de um único trabalhador, no fim das contas. O controle digital, o controle através de algoritmos é tão, tão grande que o Big Brother is Watching You, de 1974, de George Orwell, é um verdadeiro sonho perante o pesadelo de Little Brothers que estão em todo o lado. Só sobe se for escada, não limpa vidro por fora. Não é para lavar quintal, porque quintal é arriscado. Se pedir para limpar o quintal, não lava. Mas como? Mas é uma coisa assim, se você não lavar, o cliente dá uma nota ruim, depois você não tem serviço. A nota cai lá embaixo, você não tem serviço. Aí você arrisca, se cair, e vai lá e lava. A economia digital, ela abre caminho a que esse tema da reputação, para que ele fosse uma maneira de eu conseguir os elementos para saber em quem eu posso de fato confiar ou não posso confiar. Isso poderia ser positivo para a vida econômica, para a vida social. Mas não é assim que as coisas evoluíram. Na verdade, a decisão sobre a reputação, ela é tomada de maneira centralizada e, sobretudo, ela envolve uma dimensão muito perigosa para a vida democrática, que é o fato de que não há recursos sobre as decisões. Eu fui bloqueado no comecinho de janeiro. Até hoje não sei porquê, eles nunca passaram uma informação convincente, né? E foi engraçado porque eu trabalhei o Natal, Ano Novo, tudo diretão, quase 24 horas ligado. A nota estava superior, 4,8 ponto alguma coisa, não lembro certo agora. Cancelamento de viagem, quase nada, tudo correto. E eu peguei um passageiro na rodoviária, levei num bairro, deixei eles lá, tal, pagaram tudo certinho. Quando eu fui sair, o aplicativo desligou e nunca mais voltou. Na realidade, essas respostas que eles dão lá pra gente é sempre as mesmas, né? Em qualquer ocorrência que a gente manda, qualquer situação, as respostas são sempre as mesmas. Eles nunca vão analisar realmente o que aconteceu. Olá, Alex, bom dia.
Devido a problemas com a qualidade das viagens e serviços, conforme previsto nos nossos termos de uso, lamentamos informar que sua parceria conosco foi encerrada. Viemos informar que seu contrato foi rescindido e tal rescisão é permanente, estando prevista nos termos e condições de uso do condutor da plataforma. Desta forma, temos a liberdade de rescindir o contrato, sendo identificada qualquer das hipóteses previstas nos termos acordados. Assim como o condutor profissional tem ampla liberdade de encerrar suas atividades no momento que quiser e sem a necessidade de justificativa. E aí eu estava numa manifestação e fui bloqueado por conta de ter falado e esbravejado de que os valores não estão corretos. Por conta disso eu fui bloqueado e estou até passando dificuldade por conta desse bloqueio, né? Eles pedem uma série de documentos para você entrar na plataforma, né? Mas quando vai te descredenciar, você vira somente um número. Lá que eles apertam um botão e te tiram e você fica vendo navios. Setembro de 2015, eu fiz 44 serviços, fiz 5.300. Eu vou pegar setembro de... aqui é 2015, né? Setembro de 2016, um ano depois. O dobro de entrega e menos da metade. Então acho que tem alguma coisa de errado. É o quê? É um bico. Eles estão fazendo da categoria um bico. O grande alimento desses gigantes digitais contemporâneos é a capacidade que elas têm de obter dados, tanto dos trabalhadores como dos seus consumidores, porque, como diz um editorial da revista Economist de maio de 2017, os dados são o novo petróleo. Many people, I think of Uber as the free market, but it's not a free market. It's a market in which the fares are set by the company. The company is often losing money at those rates, but they are nonetheless subsidized by venture capital funding so that they can continue to lose money. We have venture capital investments shaped the way these platforms develop. It's a sort of internal logic through these platforms. O grande ativo que a Uber tem é a quantidade de informações que ela reúne a nosso respeito, com base na qual ela poderá ter uma participação fundamental no carro sem motorista, em várias atividades baseadas em inteligência artificial que só podem operar a partir da disponibilidade de uma massa de informações que uma plataforma como essa dispõe. A maior ameaça que existe hoje ao mundo do trabalho não é a exploração da qual esses trabalhadores, sem dúvida, são vítimas. É a irrelevância. With the fall of the manufacturing sector in much of the West and the rise of the service economy, there is a real fear that governments have of what will happen when work goes away. And so we have to be as tech-friendly as possible. We have to give them tax subsidies. We can't regulate them. We can't force them to do anything. That essentially we are beholden to them for our economic survival. É difícil você imaginar que você reverta uma situação do jeito que está se organizando. Mas você não pode deixar do jeito que está. Você tem que regulamentar. Você vai ter que organizar de uma forma de garantir a proteção para quem trabalha e a estruturação da vida social. Isso tem um certo custo, porque essa ilusão do barato, eficiente, no curto prazo, ela vai cobrar seus custos logo.
o clima de monções asiáticas. Essas pessoas são as pessoas que estão lidando com a gente. Então, a intermediação feita para serviços domésticos vai colocar alguém precarizado na sua casa. Né? Você, por meio da intermediação de transporte de passageiros, vai colocar a sua vida na mão de alguém precarizado. No final dos anos 60, a diferença entre um CEO e um trabalhador no chão da fábrica, ou seja, entre um diretor e um trabalhador no chão da fábrica, eram 30 vezes. No final da primeira década do século XXI, a diferença foi para 296 vezes nos Estados Unidos. I think that people are beginning to realize that this is what's going on, and so there's an attempt to control it in some way, and so it's become very much more controversial now than it was before, partly because of the labor process, but I think also because of the broader social effects. Eu preciso de uma tarefa. Eu contrato aquela tarefa, eu pago por aquela tarefa. O tempo em que esse trabalhador não está trabalhando, pouco me importa. Os tempos mortos, quem vai pagar? A necessidade de viver quando não há trabalho, quem que vai pagar? Thank you.